Salve, salve família, salve, salve rapaziada, tranquilidade com vocês, eu estou de boa rapaziada. Hoje, mano, na minha cidade não tá um tempo muito bom, porque está chovendo rapaziada. Preste só atenção rapaziada. Deixa tudo molhado. Então, mano, hoje a gente vai estar arrumando um bagulho muito simples rapaziada. Que o que seria aqui, mano? Tá ligado, mano, esses fiozinhos aqui, cadê? Esses aqui, mano, esses fiozinhos, esse fiozinho pra quem não sabe, é que liga ó, o rádio. E vai até caixa de som que tá aqui atrás, rapaziada. Aí, aqui, ó, essa caixa de som. Só que aí, mano, se liga só na bagunça que o cara deixou, mano. Sobe um aqui, mano. Já não vem, mano. Arrebenta o fio, tá ligado? Então, mano, primeiramente hoje a gente vai tá dando um talentinho aqui nesse som, mano. Tá ligado? Os dois fios seria isso aqui. Então a gente tem que tirar os dois aqui. Pra fazer o bagulho com uma mão só é fogo, rapaziada. Tá ligado? Aqui. E o outro seria aqui, rapaziada. Aí, ponto, tiramos. Agora, pra saber, mano, qual seria o fio certinho, a gente vai ter que fazer um negócio, rapaziada. A gente vai ter que tá desenrolando. Eu vou tá desenrolando esse fio, rapaziada, e já volto com vocês, beleza? Então, rapaziada, já desencaixei esses dois fios com esse. Então, mano, primeiramente a gente vai passar porque tá tudo ali amontoado. E a gente vai estar passando por aqui, rapaziada. Com muito cuidado para não arrebentar esse fio, tá ligado, mano? Porque esses fios são muito assim. Esse tampão aqui, mano, a gente vai tentar passar ele aqui por baixo, tá ligado, rapaziada? Para não ter nenhum problema, mano. Aqui, ó, tô passando aqui por baixo. E vamos tentar fazer um jeito que fique bom, mano. Aqui, já tiramos daqui, vamos tirar daqui de trás desse negócio, tá ligado? Aqui e ponto, mano. Aqui, rapaziada, vocês podem ver, mano, que ele está passando atrás do cinto, mano. O cinto está aqui, o cinto de segurança está aqui. Ele tá passando aqui. Vamos tentar fazer um jeito, mano. Tentar passar ele por trás. Vamos ali na frente. Tá ligado, rapaziada? Tentar passar ele aqui por baixo, mano. Certo? Vamos tentar fazer um jeito que ele fique bem. Vamos passar aqui por baixo. Certo? Aí ali, já sei, fazer um projetinho da hora aqui, rapaziada. Vai ficar tão bagulho bonito, tá ligado, mano? E meu boné quase caiu até agora. Vamos sentar aqui, rapaziada. Tentar fazer um negócio bem encaixadinho, tá ligado? Aqui está o cinto, então vamos tentar passar aqui por trás. Aqui. Aí. Tá aqui a fiação certinha. Agora aqui, mano, daí que tem que tentar encaixar aqui atrás, rapaziada. Vai ficar um bagulho bem da hora. Fazer com uma mão é rosca, rapaziada. Vamos tentar jogar esse cinto aqui atrás, mano, do banco, pra não atrapalhar nós aqui. Isso. Mas isso. Com o filé agora, rapaziada. Com o filé do boi, mano. Que tentei colocar bem certinho dela, vai ficar uma pontinha aparecendo, mas nada que antigamente. Aí aqui, mano, se não fosse esse cinto, dava pra nós. É que eu não tô com a chave certa, tá ligado, rapaziada? Não dava pra nós tirar esse cinto, tirar essa parte e embutir aqui atrás, mano. Tá ligado? Aí, pronto, rapaziada, escondeu o bagulho, tá ligado, mano? Aqui, ó. Não tem mais nada, o fio tá tudo tá passando aqui por baixo. Esse é um tampo certo pra fazer, tá ligado, rapaziada? Agora aqui atrás nós passa junto, tá ligado? Vem passando, mano. Aí depois aqui, mano, calma aí. Aí aqui, filé do boi aqui, rapaziada. Aí aqui, mano, ó, passamos, né? Agora aqui, rapaziada, vai dar um tampo mais. Que aqui você tem que levantar isso aqui e jogar pra dentro, tá vendo, rapaziada? Aí. Deixa eu ver aqui se foi.
Aí, rapaziada, ficou zica, mano. Nenhum fio aparecendo, tudo certinho. Aqui, só que pareceu um pouquinho. Mas você não vai resolver agora, rapaziada. Aqui, mano, a gente tem que levantar o banco, certo? Eita, banco difícil pra levantar. Aí, levantei ele, dá uma travadinha. Mas nada que nós não consegue resolver, né, rapaziada? Aqui, mano, a gente tem que tentar passar aqui por detrás, certo? Tá mostrando meus pés aí, eu tô levantando. Aí, rapaziada, vai ficar assim, tá ligado? Eu vou deixar esse bagulho aqui por trás, certo? Vai ficar aqui por trás esses fios passando. E aqui a gente vai tentar fazer aqui, ó, tá ligado? Pra poder isso, deixar assim. Tava isso aí, rapaziada, ficou assim. Agora aqui, mano, a gente tem que tentar jogar ele por debaixo, que o certo tava de baixo, então às vezes se o vídeo fica meio torto aí, rapaziada, porque como eu virei a câmera aqui, mano, tá ligado, né? Deixa eu ver se o bagulho passa aqui por baixo. Aqui. Passou. Isso aqui voltou. Aí. Como passou lá, mano, a gente tem que arrumar isso aqui agora. Pra ficar um tampo até e bonitinho, não ficar nada aparecendo, tá ligado? Aí ficou bonitinho, ligado? Fiação tudo por baixo certinho. Nada aparecendo. Aí aqui esses pedacinhos aparecem, ficar embaixo do banco. Agora vamos fazer o nosso negócio aqui, rapaziada. Pra quem não sabe, rapaziada, esses fios aqui, mano, eles são duas cores. Eles são tipo o laranja e um preto. E aqui é a mesma coisa. Aí lá vai ligar o vermelho lá e o preto lá. Aqui é a minha caixa, mano. É uma caixa de 12, pra quem não sabe. E ela já tem já as conexãozinhas certinhas aqui atrás, entendeu, mano? Quando eu comprei essa caixa, ela já veio desse jeito. Então, mano, vamos tentar deixar tipo no assim, aqui, tá ligado, rapaziada? Aqui, nossa. Então, rapaziada, agora, mano, eu vou pegar esses dois fios, mano, e vou conectar um no outro aqui, mano. Primeiramente, vamos conectar no... aqui, vermelho, né, mano? Primeiro é sempre o vermelho, né, rapaziada? Aqui. Conectar bem certinho, mano. Aí, ó. Conectar bem certinho a fiação. Aqui a gente conecta do mesmo jeito. Conecta do mesmo jeito, tá ligado? Vai ficar um bagulho bem filezinho. Aí aqui conectei certinho. Agora, rapaziada, deixa eu arrumar a câmera aqui na posição certa, mano. Aí arrumei desse lado. Arrumei já desse lado, rapaziada. Tá ligado? Aí. Agora, mano, esses dois fios a gente tem que tentar encaixar eles aqui. Vamos tentar encaixar com uma mão só, rapaziada. Calma aí. Então, rapaziada, voltamos. Arrumei uma pessoa pra filmar aqui pra mim agora, né, rapaziada? Que é minha mãe. Então, vamos conectar aqui bem certinho. Que esse negócio tem que fazer bem certo, rapaziada. Melhor mais jeito. Vou tirar esses bagulho aqui. Aqui o vermelho é no vermelho, né? Aqui. Aí esses dois fios, rapaziada, um vem lá do rádio, que é os dois da frente, e o outro vem dessas duas cornetas aqui, tá ligado, rapaziada? Vocês estão vendo aqui, ó. Vem dessas duas alto-falante e o outro lado
conecta de um outro lado ali. Tá ligado? Segura aí minha câmera. Certo, aqui. Tentar conectar o negócio bem certinho, né, rapaziada? Aqui. Tem que dar mais uns ajustes. Tem que dar mais uns ajustes aqui. Pra ficar bem certinho. Aí um lado tá tudo conectadinho. Agora vamos dar um talento no outro. Assim, dá um talento bem no outro, na fiação aqui certinha. Pronto, os dois já tá conectado. Os dois tá conectado certinho aqui, rapaziada. Tudo conectado certinho. Agora vamos arrumar direito aqui, né? Deixar nessa posição que ela fica. Essas fiação, rapaziada, é do módulo, tá ligado, mano? Do módulo certinho. Só que eu não ligo o módulo, tá ligado? Eu acho que não precisa, tá ligado? Então só por isso que eu não ligo, tá ligado? Aí, ó. Módulo. É uma caixa de 12, né, rapaziada? 350 RPM essa caixa tem. Tá ligado? Então, vamos deixar aqui certinho. Aí, ficou naipe. Agora eu vou tentar, rapaziada, tentar ligar esse módulo. Não sei se dá pra ligar aqui na próprio negocinho daqui, tá ligado? Ficar assim, entendeu? Mas isso aí só tentei conectar mais essas fiações certinho pra não ficar uma bagunça. Entendeu? Pra ficar a fiação certinha. Aí já conectei aqui. Arrumei aqui e ficou top, rapaziada. E se você gostar do vídeo, rapaziada, se gostar do vídeo, já vai deixando seu like, mano, tá ligado? Vai se inscrevendo no canal e ativando o sininho, beleza, família? Então, deixa os seus comentários aí, que vídeo vocês querem que a gente esteja fazendo, beleza? Valeu, falou e fui!